Salve, salve Berserkers! E aí, seus loucos trembolizados? Mais um vídeo iniciando Berserk na área. Como de costume, se ainda não é inscrito, já chega, já inscreva-se no canal. Se gostar, se curtir o vídeo, deixa aquele like monstro para poder fortalecer. Não esqueça também de ativar o sininho de notificações, assim cada vez que o vídeo for lançado, você vai estar recebendo a notificação aí e vai ficar por dentro de todo o conteúdo, galera. Galera, tô meio sumido aí, mas estamos de volta. Tava sumido na verdade, né? Muita correria, trabalhando, estudando, treinando. E acabei ficando sem tempo para poder trazer vídeos ao canal. Mas estamos de volta e agora que eu tô de férias, vamos voltar com tudo. Altos conteúdos aí. Beleza, galera? Então é isso. Vamos estar trazendo hoje react, galera. Eu gosto de trazer reacts de musculação. Gosto de fazer react aí sobre várias coisas. E também gosto de fazer os reacts aí sobre rap maromba. Não é muito bom pra mim, porque todas as vezes que eu faço eu tomo direitos autorais, mas eu não tô nem aí, porque eu sei que tem uma galera aí que gosta, que curte rap maromba. Então a gente nada melhor do que trazer os vídeos aí dos caras e reagir, né? E dessa vez, galera, eu achei um cara aí muito sinistro. Mano, a voz dele é muito parecida com a voz do TK Raps, que é o cara que canta rap de anime, que eu gosto pra caramba, embora não pareça, mas eu sou muito nerd, gosto de animes e tudo relacionado. E o Pump Maromba, galera, o Pump não tá cantando mais, já tem um bom tempo aí que ele não lança nenhuma música, que ele também acho que parou de fazer rap maromba, mas eu também já ouvi muito e também gosto da voz dele. E na minha opinião, claro, galera, vocês podem deixar aí nos comentários se vocês também acham e tal, ou não. Mas na minha opinião, esse cara que eu vou estar trazendo um react aí, a voz dele é muito parecida. Antes de trazer aí quem antes de trazer o react, prestem só atenção nas vozes aí. Prestem atenção nas vozes. Vou mostrar para vocês agora a voz dos dois aí. Então, ouça, comparem e deixem nos comentários. Ouçam aí, galera. O mundo inteiro tem medo de quem nós somos. Akatsuki, Akatsuki, procurados no Kenis. Vamos caçá-los de churikis. Criminosos colecionando demônios. Akatsuki, Akatsuki, Kakuzu, só me importo comigo mesmo. Quero que essa sua voz. Eu só ligo pro dinheiro. E não venha me dizer que não faça de arrogância. Porque até mesmo no inferno dinheiro tem importância. A revolta me toma quando me lembro da escola. Passado que assombra, lembranças que apavora. Daquela história clássica de um moleque zoado que não passava um dia sem ser esculhambado. Adiantado ano, mais novo, mais magro, adiantava nada, ficar no meu quadrado. Quanto mais me afastava, mais eles procuravam. Quando ignorava, se juntavam, me espancavam. Não queria atenção, só buscava o respeito. Mas nunca cai do céu, que é seu por direito. Tem que reivindicar, parado não consegue. Foi em 2013 que fui dar o cheque mate. Entrei na gym com meu amigo Juscelino Likes. Quando meu peso foi subindo, foi um strike, derrubando os obstáculos. 30 quilos num só ano, só de ódio dos otários. Foi na raça, vira lata de pedigree, acumulando ódio em massa. Eu converti, foi na raça. Galera, então, tava falando dele aí, ó, Conde LK. Os raps dele, galera, são bem pequenininhos, tipo cerca de 2 minutos e 40, 2 minutos e 44 no máximo. Os raps dele são bem curtinhos, mas são muito bons. Inclusive eu posso estar trazendo mais react aí sobre ele aí, beleza? Esse rap aqui que a gente vai ver agora é Buscando no Ódio, é o nome do rap. Muito bom, vamos ouvir aí, galera. Vamos nessa então, sem mais enrolação, né? Mano, eu gosto muito da voz dele. Olha, igualzinha do Pump, mano.
Coloca o fone de ouvido. Cheguei choreando, subindo essas cacas, buscando no ódio minha evolução. Com as contas atrasadas, boleto chegando, contando na para o grave. repetição. Me adaptando a situação, Cara, mas depois, buscar o melhor sempre. depois vocês pegam, coloquem essa música no fone. Mano, tipo, pra treinar, o grave é muito bom, galera. Então coloquem o grave lá, coloquem o fone de ouvido e vá treinar ouvindo com LK pra vocês verem o grave da música. Nossa, é muito bom, irmão. Foi a intenção, saí do buraco com o peso dobrado e a conta forrada cheia de cifrão. Cheguei jureado, subindo essas cacas, buscando no ódio minha evolução. Com as contas atrasadas, boleto chegando, eu contando na raiva essas repetições. Me adaptando à situação, mas buscar o melhor sempre foi a intenção. Hidratem-se, galera. Com o peso dobrado e a conta forrada cheia de cifrão. Hoje eu faço parte desse bonde, tropa de elite da superação. Eu sou um monstro chamado de louco, que hoje te passa inspiração. Rock soldato nunca tá mole, 5:30 já sai do colchão. E o fardo pode até ser pesado, mas desistir nunca foi opção. E hoje eu não paro, não paro, não paro, pois foi com o guru que eu peguei. Mano, aí essa parte fica parecida com a voz do TK, porque tipo a voz do TK é uma voz meio agressiva, tipo meia rouca, agressiva. Mano, essa parte fica parecido com a voz do TK. Olha, assassino as fibras na execução. Fica bem parecido. Das poções. Desculpa a família por minha ambição. Vocês não concordam com aplicações. Tomando oral de anabói pro virou. Na dificuldade eu sigo os planos. Colando esses vermes que querem meus dons. Eu não vou parar, essa é minha chance. Se acostuma a me ver na batalha, porque pra vencer eu já nasci com a garra. Conta zerada, mentir milionário. Os bobos da corte hoje é imparável. Cheguei choreando, subindo essas aí essa parte, voz do Pump. as contas atrasadas, boleto chegando, eu contando na raiva essas repetições. Me adaptando à situação, mas buscar o melhor sempre foi a intenção. Saí do buraco com o peso dobrado e a conta forrada cheia de cifrão. Cheguei choreando, subindo essas cacas, buscando no ódio minha evolução. Com as contas atrasadas, boleto chegando, eu contando na raiva essas repetições. Me adaptando à situação, mas buscar o melhor sempre foi a intenção. Saí do buraco com o peso dobrado e a conta forrada cheia de cifrão. Acabou. Na verdade, os rap dele não dá nem 2 minutos e 40, né? Porque, tipo, o restante é só um sonzinho mesmo. Obrigado por assistir. É isso aí, obrigado por assistir. Então, galera, e aí, o que vocês acharam, galera? Um reactzinho rápido aí, né? Só pra trazer mesmo um vídeo sobre o Conde LK. Já faz um tempo que eu quero gravar, mas não tava conseguindo gravar. Mas e aí, o que vocês acharam da voz dele aí? É parecida com a voz do TK e a voz do Pump ou não? Deixa aí nos comentários. E vocês gostaram da música também? Mano, eu gosto pra caramba. Gostei da música. Muito boa. Boa pra treinar. O grave é bom. A voz também é boa. Dá pro cara treinar insanamente. A única coisa que eu não gosto muito dos raps dele é só isso mesmo. É só a duração. São muito curtinhos. As letras são muito pequenas. Por ser um rap maromba, né? Mas o importante é prestar atenção na letra. Então já vão lá no canal dele. Deixa lá nos comentários. Vim pelo Berserk Maromba, beleza? Já troquei uma ideia com ele também. Ele é muito gente boa. Então vão lá, deixa lá nos comentários lá que vocês foram por mim lá, por ter visto o vídeo. Se vocês realmente tiverem vindo por aqui, né? Senão não tem problema. Não deixe aí nos comentários também, galera. Deixe aí opções aí de mais react que a gente pode estar fazendo aí sobre rap maromba ou sobre algum atleta aí ou sobre alguma coisa. Deixe aí tudo que seja relacionado ao meio maromba aí. Deixe aí que a gente vai trazer o react ou a gente vai trazer um vídeo específico sobre essa coisa, beleza? Deixe aí nos comentários, ajuda a gente aí, fortalece. Segue a gente também no Instagram, Berserk_Maromba. É Berserk com B minúsculo, tá? No início, B minúsculo e _ Maromba. Maromba também em minúsculo, beleza? Então é isso, segue a gente no Instagram aí.
Deixe nos comentários aí, deixe sugestões e opiniões de vocês aí, beleza? Então é isso, seus loucos, trembolizados, viciados em pré-treinos. Até o próximo vídeo, porque eu simplesmente fui!